Alô, Fernandinho. Quatro Rusteg corre em quarto na quinta colocação. Furacão do PC, vão cruzar na seta dos 2.000 metros, junto à cerca interna. Sentomucho tomou a ponta, livrou cabeça de vantagem. Aqui por fora, Zunorman corre em segundo, Tenabov em terceiro, na quarta colocação, 4 Rusteg, em quinto, Furacão do PC. Terminaram a seta agora dos 1.900, junto à cerca interna. Sentomucho ao ponteiro, um corpo inteiro, um de luz de vantagem. Zunorman em segundo, Tenabov em terceiro, 4 Rusteg corre em quarto, Furacão do PC em quinto. Vamos para o final da reta pequena, entram pela reta oposta, junto à cerca interna. Sentomucho ao ponteiro, um corpo inteiro, Zunorman em segundo, um corpo inteiro, Tenabov em terceiro. 4 Rusteg corre em quarto, em quinto, Furacão do PC. Demais vão cruzar na seta dos 1.500 metros finais e juntinho a cerca interna, Zemtomucho. É o ponteiro, tem 2 cobre de vantagens, Zunorman em segundo, um corpo inteiro, Tenabov. Corre em terceiro, 4 Rusteg em quarto, aberto, Furacão do PC em quinto, tenta a quarta. Vão cruzar na seta dos 1.300 metros finais e junto à cerca interna, Zemtomucho, ponteiro. Um corpo inteiro para Zunorman em segundo, 2 e 3, Tenabov em terceiro. Na quarta colocação, Furacão do PC, em quinto, 4 Rusteg. Vamos para a final da reta oposta, desce a grande curva e Sentomucho, floreando na frente, tem 2 e 3, o Norman em segundo. 2 e 3, Tenabov em terceiro, junto à cerca interna, 4 Rusteg tomou a quarta cabeça, Furacão do PC, em quinto. Passam da primeira para a segunda metade da grande curva, Furacão do PC lá para fora tomou a quarta e juntinho à cerca interna, Sentomucho, ponteiro. Tem 3 e 4, corpo de vantagens, o Norman corre em segundo, apanhando, vai se chegando mais próximo em segundo. Tenabov em terceiro, Furacão do PC corre em quarto, 4 Rusteg a cabeça corre em quinto, ao contornarem a curva de chegada e Sentomucho ponteiro tem 2 e 3 para Zunorman em segundo, contorna a curva de chegada e entram pela reta final, Sentomucho é o ponteiro, tem 2 e 3, corre de vantagem Zunorman em segundo, com Tenabov mais próximo em terceiro, avança por fora, tenta a segunda, a 400 do vencedor na ponta, Sentomucho um corpo inteiro de luz de vantagem, o Tenabov avança por fora, tomou a segunda e vai tentando a primeira, Sentomucho por dentro e Tenabov por fora, briga emparelhados para a primeira, Tenabov tomou a ponta, livrou cabeça e pescoço de vantagem, Sentomucho lá por dentro, próximo em segundo e tenta voltar, cá pro fora, Furacão do PC tomou a terceira em frente às tribunas especiais, o Sentomucho voltou por dentro, vem de novo tentar a primeira, cabeça a cabeça, Sentomucho por dentro, o Tenabov por fora, cabeça a cabeça, cabeça a cabeça, Sentomucho e Tenabov emparelhados, cabeça a cabeça, cruzam a faixa final, entre Sentomucho por dentro e Tenabov por fora, depois Furacão do PC, 4 Rusteg, por último Zunorman. Final difícil, é bom aguardar entre Sentomucho e Tenabov. Final sensacional deste terceiro par do programa.